Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Saulo e manos, hoje estamos aqui novamente no CSGO.net para tentarmos profitar muito nas caixinhas CSGO.net, que é atualmente o melhor site para abertura de caixas, e o link do CSGO.net tá aí na descrição. Hoje eu estou com $700 e 700 bonus points para abrirmos muitas caixas, e se você quiser depositar aqui no site, você entra pelo link que tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, para ganhar 35% de bônus no seu depósito. Além disso, você participa do sorteio mensal, e o sorteio mensal do mês de dezembro é de uma Butterfly Crimson Web no valor de R$3.000. Para participar, é só utilizar o cupom SAULO aqui no CSGO.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Você depositando utilizando o cupom SAULO tem direito a rodar a roda de bônus grátis. Todos os dias você pode girar essa roda, e você girando essa roda você pode ganhar vários prêmios, inclusive 50% de desconto nas caixas, 30% de desconto nas caixas, inclusive. Inclusive, eu ganhei aqui, ó, rodada de bônus, eu ganhei 30% de desconto em qualquer caixa de até $65. Então, ó, eu já vou começar como? Já vou abrir aqui, ó, essa caixa aqui de $60. Vou abrir ela para apenas $42. Vamos que vamos, ó. Ela de 60 saiu por 42 e veio uma... Ai, veio uma Mac Industries, eu acho que não valeu a pena, não. Veio uma Mac Industries de 13. Vendi, vendi. Mano, vamos começar gastando esses bônus points. Vamos gastar aqui na caixa do Fallen pra começar. 5 vezes a caixinha do Fallen. Daquele jeito, naquele pique. Se Deus quiser, vai dar profit. Vem. Veio 3. Duas Neonor? 160. Deu bom. Deu bom por causa disso aqui, ó. Acabou a Bloodsport, $164. Veio duas. Veio duas dela. Me surpreendeu bastante essas caixas do Fallen agora. Vamos abrir mais duas do Fallenzão, ainda vai sobrar 78 bonus points. Vamos lá, vamos lá. Mas eu quero a AK de novo, eu quero aquela AK de novo. Ah não, veio duas P90 agora. $22. Ainda tem 78, vamos abrir uma do Cold. Boa, uma AK de 57. Tá bom. Estamos com $1.205. Mano, eu gostei bastante dessa caixa Adios 2020. E essa caixa vai sair do site daqui 19 horas. Vão entrar as novas caixas. Acredito eu que vai ser a semana do ano novo. Então, vai entrar alguma semana do ano novo aí. Vai ter algumas caixas especiais. Eu acredito até que esse desconto pode ser que aumente. Tá com 40%. Será que a gente tem uma semana com 50% de desconto em todo o site? Seria épico. Tá, vamos lá. 10 dólares cada um, vamos abrir 10 caixas, vai ser $100. Vamos fazer o seguinte, a gente vai abrir 12 vezes direto essas caixas, e aí no final a gente vai vender, vai ver quanto que deu tudo. Já gastamos $100 de começo, veio 86, vamos lá, mais $100. Vamos ver se nessa abertura toda vem pelo menos uma faquinha ou uma luvinha. Tomara que sim, né? Não de novo, e eu acho que agora não deu nem um pouco bom, vamos ver aqui. $55, não. Tomara que venha, sei lá, uma... aquela Huntsman Crimson Web, ela já é bonita, pelo menos. Essa eu acho que pode ter dado bom. Essa eu acho que pode ter dado bom real. Não, 50... Nossa, tá dando muito ruim. Vamos abrir 10 no modo rápido agora. 96, já melhorou um pouco. Mais 10 no modo rápido. Boa! Nice, veio um estileto Boreal Forest. Boa, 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 boa. Veio também essa Dual Beretas Cobra Strike. Veio a K Legion of Anubis. E veio um estileto, mano. Que surpresa. Uhul. Boa demais, $175. Deu bom, vamos mais 10. Mais 10, já profit de novo. Mais 10. Agora não foi profit. Vamos 10 agora no modo normal. Queria mais uma faca. Já veio uma faca, mano. Já tá legal. Veio uma faquinha, uma caixa de $10, safe. E agora? 63. Vamos abrir mais 10. Mais 10, mais 10, mais 10. Nossa, eu achei que ia parar aqui, ó. Eu já tava até começando a comemorar, só que, né? Foi. 73, mais 10 agora no modo rápido.
93, mais 10 no modo rápido. Boa! Mais uma faca, Navaja, Crimson Web, nice, nice, nice. 98 dá pra abrir mais 5 e mais 4. 17, tá. Então, no final das contas, se a gente vender tudo, temos 1.073 dólares. Então, perdemos dinheiro. Perdemos dinheiro oficial. Van, sério? Tá, vendi tudo, tamo com 1.081 dólares. Vamos abrir 10 vezes essa Next Gen. 72. 75. Perdemos um pouquinho. Perdemos mais um pouquinho. Profit, um pouquinho de profit. Eu quero ver se vem uma faquinha, uma luvinha, né, mano? Profit bom agora, tá? Prejuízo brabo também. Preju de novo. Boa, M4 Chanticos de 80, boa, boa, boa. Tá, tamo com 1.080 dólares. O que que dá pra nós fazer? Ó. Oh. Meu Deus! Caramba, que trovão foi esse, irmão? Bora, 5 caixinhas de luva, os cachorros tão loucos até. Será que esse trovão veio pra dar profit pro Saulão? É o trovão do profitão, será? Acho que não. Luva Boom, 190, 101. A Mogu, 499. 994, profitamos. Vamos, mais 10. Vem, trovão do profitão, caramba. Mano, Driver Glove Screen. 900 dólares a Driver Glove Crimson Wave. Mano, que profitaço. Essa luva não vai pegar pra nós. Esquece, estourado. Boa demais, não vai pegar essa luva pra nós. Sem chance, com certeza ela tá Minimal Wear, mano. Minimal Wear, não sei nem se tem Factory New dessa luva. Mano, que profit, absurdo. Ó, veio também agora essa Hand Wraps. Pode ser que vale uma graninha. 273, 500, tá, vamos vender também. Vamos abrir mais 3. Ó. Pescoço até demonstrar. Mano, trovão do profitão, irmão. Agora eu acho que não deu muito bom, não. Diamondback, 126, é. 443, tá. Mano, dá pra gente abrir duas vezes essa Hyper Knife. Duas vezes a Hyper Knife dá pra gente ganhar umas faquinhas legais. Ou skin vermelha, né, pelo menos. Deu bom ou não? 23 dólares, tá. Mano, vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar essa Crimson Wave pra mim e vou fazer um contrato com essas três luvas. 443 dólares e... deu muito bom também não. Vamos pro aprimoramento com essa luva. Luva de 200 dolinho. Vamos tentar chegar no quê? Numa faquinha pra combinar com essa Crimson Wave, né, mano? Pode ser uma Karambit Crimson Web de 55% de chance de vitória. Aí trollou. Eu achei que ia dar bom. Achou errado, otário. 17 dólares, mano. Cadê minha caixa? Dá pra abrir uma vez a minha. Deu ruim. Mais uma vez a minha. Deu ruim de novo. Ai, meu Deus. Tá, galera. Então vamos fazer o seguinte. Vamos pegar essa Driver Glove Crimson Wave. Rapaziada, chegou a luvinha. Ela veio pouco usada e vale 1.050 dólares, exatamente 5.500 reais. Mano, é uma das luvas mais lindas do jogo, na minha opinião. E mano, ai meu Deus, vamos pegar ela pra nós. Então, rapaziada, aqui está a luva de motorista, entrelaçamento carmesim. Ela veio minimal wear, o float dela não veio muito bom, veio 0.14. Veio bem próximo do field tested, porém é uma luva extremamente linda que vale 5.500 reais. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!